Além disso, também a COMUM encontrará arginina em forma de suplementos alimentares, que pode ser utilizada para aliviar o cansaço físico ou mental, e que pode ser comprada em lojas de produtos naturais. Os principais alimentos ricos em arginina são: as principais funções do aminoácido arginina são desintoxicar o organismo, melhorar as defesas do organismo, ajudar a formar muitos hormônios, favorecendo o crescimento muscular infantil e do adolescente, bloquear o crescimento de tumores e é combater a fadiga física e mental. Conheça os principais benefícios desse aminoácido aqui. No entanto, os alimentos ricos em arginina podem piorar a herpes labial ou genital pois este aminoácido aumenta a replicação do vírus. Por isso, se aconselha a reduzir as quantidades destes alimentos sempre que apresentar as feridas de herpes.